Olá, seja bem-vindo ao curso de CorelDRAW. Meu nome é Giovanni Mendes e eu sou designer técnico. Eu trabalho há alguns anos já com essa tecnologia que é o CorelDRAW, por isso eu resolvi passar um pouco do meu conhecimento, um pouco de tudo que eu aprendi nesses anos trabalhando com Corel. Eu vou estar passando aqui nesse curso que será disponibilizado aqui no YouTube, e também eu gostaria de te convidar para acessar o site como montar uma gráfica.com.br. Este curso vai estar disponível neste site aqui, então você faz o seu cadastro lá e você terá acesso a todos os arquivos que serão disponibilizados, ok? Então vamos lá, hoje nós estamos iniciando a nossa primeira aula do curso básico de CorelDRAW. Então eu gostaria de mostrar para vocês aqui que hoje nós já estamos na versão X7. O Corel ele começou na versão 1 e foi sendo aprimorado, né? A Corel Corporation foi lançando outras versões até sair o Corel 12. Depois o Corel passou a utilizar o algarismo romano, o X, né, que é o representando 10. Então, em vez de lançar a versão 3, veio a X3, que quer dizer 10, né, que o X é o algarismo romano mais 3. Então, o Corel X3, que quer dizer o Corel 13. E hoje nós já estamos na 17ª versão do Corel, que é o CorelDRAW X7. Então, antes da gente iniciar a parte mais operacional do Corel, eu gostaria de abordar alguns conceitos desse software, né, que é um software de ilustração vetorial. O Corel ele é um programa voltado, como eu disse, para desenho vetorial, e ele foi desenvolvido pela Corel Corporation lá do Canadá. E é um software de computação gráfica que nós podemos dizer que é o mais popular para PCs aqui no Brasil, né, e é um estúdio de criação, de desenho, de ilustração completo. Concorrente ao Corel, nós temos o Adobe Illustrator, que também é um software bem conhecido. Muitos dos designers, os profissionais, até preferem o Illustrator, porque ele tem alguns recursos a mais. Mas o Corel, você pode trabalhar normalmente, ele não fica devendo nada. E também tem o Inkscape, que é um software open source. Ele é bem difundido aí, e a vantagem é que ele é open source. Ele também é um software muito profissional, também não fica devendo nada. Então, pessoal, o Corel ele trabalha com imagens vetoriais e layout de páginas. E ele oferece várias ferramentas, efeitos, e que permite que sejam elaborados trabalhos artísticos de alta qualidade. Então, se você fizer uma pesquisa lá no Google Imagens, você entra lá e digita ilustrações Corel. Então, você verá aí algumas imagens que mostram a potencialidade desse software. Então, aqui a gente tem alguns exemplos aqui. Sim, é lógico que isso aí exige muito tempo de dedicação, muito aprendizado, muito treino, né, para você chegar a fazer uma imagem dessa aí, mas isso é só para você ver o que o Corel permite, né? Tem muitos artistas de ilustração digital trabalham com o Corel. Inclusive a Corel ela promove um concurso anual, né, e as pessoas podem participar enviando, né, as suas imagens. Aqui a gente tem um exemplo aqui, ó. Essa aqui é a tela inicial do Corel. Então eu gostaria de mostrar aqui, ó, a galeria do Corel. Ela vem com alguns trabalhos, né, justamente deste concurso, né? São algumas imagens feitas no Corel, no software, né? Aqui então dá para você ter uma noção aqui de como esse software ele é bem profissional. Ele faz imagens muito realistas, né? Aliás, ele faz imagens semi-realistas. O Corel, ele além dessas imagens, dessas ilustrações, ele também trabalha, ele possibilita, né, o desenvolvimento, manipulação de artes gráficas, de vários tipos de layouts, né? Cartões de visita, folders, flyers, panfletos em geral, cartazes, arte para impressão de grandes formatos, até diagramação. Embora diagramação não seja o foco, né, o Corel ele você tem que saber, né, em trabalhar com diagramação, senão o arquivo fica muito pesado. O ideal é o Adobe InDesign, mas o Corel também permite criar esse tipo de peça, de mídia. São várias peças, né, várias mídias que você pode produzir com esse software. Como eu já tinha dito, cartões de visita, desenho publicitário, logotipos, capas de revista, capa de livro, capa de CD, DVD, layouts de, por exemplo, quem trabalha com desenvolvimento front-end, né, pode fazer desde os layouts das páginas, né, até os botões, os ícones, animações gráficas. Tem muitos recursos que você pode fazer com o Corel. O Corel também ele é utilizado para o desenvolvimento de ilustrações arquitetônicas. Aqui na galeria tem até um exemplo aqui de uma fachada. O artista é esse aqui, o nome vem aqui, ó, o Zernan Soares. Isso aqui é um exemplo, isso aqui é um desenho, uma ilustração feita no CorelDRAW. Então, para quem interessar aí, em breve nós estaremos lançando lá na Webooks, né, no site da Webooks, o curso de humanização de plantas com CorelDRAW. O Corel ele faz plantas desse estilo aí, né? Então você que interessa, você que é estudante de edificações, de arquitetura, engenharia, caso você queira, né, tende ou mesmo você pretenda trabalhar com esse tipo de layout, então é só você se inscrever no nosso canal que você, próximo ao lançamento, né, você será avisado. Então vamos dar continuidade aqui ao curso de CorelDRAW X7. Qual que é o público-alvo deste curso? A quem se destina? Então, o Corel ele é destinado a arte finalistas, a profissionais da diagramação e ilustração, pessoas que queiram atuar e trabalhar em gráficas rápidas, em birôs e técnicos de diversos tipos de impressão. Também ele é destinado a designers que queiram ampliar o leque de ferramentas e pessoas que queiram aprender a desenvolver artes gráficas utilizando ferramentas CorelDRAW. Né, alunos universitários, curso de design, arquitetura, como disse, né, publicidade, propaganda e entre outros. Mas antes de você iniciar o aprendizado do software propriamente dito, né, é importante você entender o conceito de desenho vetorial. Afinal de contas, o que é desenho vetorial? Então vamos à definição de desenho vetorial, né? Qual que é a diferença de desenho de vetor, né, para bitmaps? Existem duas técnicas bastante diferentes para criação, armazenamento, processamento e edição de imagens de um computador. Os gráficos de bitmap e os gráficos vetoriais. Bitmap ele significa um mapa de bytes. Aqui eu tenho dois exemplos aqui, ó. Um é vetor e o outro é bitmap. Deixa eu colocar em aramado. Isso aqui é um desenho vetorial. A gente está visualizando em aramado. Então a gente vem aqui exibir aramado. O padrão do Corel aperfeiçoado. Então você vai lá em aramado simples. E aqui já dá para a gente ver que são imagens. Deixa eu voltar lá para o aperfeiçoado. Mas então o que é um mapa de bytes? Por exemplo, uma fotografia que você tira no seu celular, na sua câmera, né, ou mesmo uma fotografia digitalizada é um exemplo bem claro de imagem bitmap. É uma imagem que tem um mapa de pixel. O termo pixel ele tem origem lá do inglês, sendo composto pelas palavras picture, né, imagem, e element, que é elemento. E o pixel é a menor parte de uma imagem bitmap. E ele pode ser visualizado graças à informação de cor que é guardada. Deixa eu te mostrar aqui, ó. Isso aqui, lembra que esse é um vetor e esse aqui é um bitmap. Então, se nós pegarmos e aproximarmos, nós vamos ver aqui, ó, isso aqui é um pixel. O pixel, né, como eu disse, ele é a menor parte de uma imagem. Então, a imagem, ela é formada de vários quadradinhos aqui desse estilo aqui, ó. Cada pixel tem uma cor e forma um mapa. Aí, quando a gente amplia, dá para ver. E quando a gente distancia, ele vai e forma a imagem final. A imagem vetorial é diferente. Com os vetores a gente pode representar também uma imagem, só que a gente representa por linhas, por pontos, por curvas, por polígonos e outros elementos aí da geometria. Com os pixels também é possível fazer esses desenhos, linhas, polígonos e outros elementos aí matemáticos, mas a diferença está no modo de composição. Acontece que com os vetores não são pequenos quadrinhos, né? São pixels, pequenos mapas de bytes. Os vetores, eles são fórmulas matemáticas que são interpretados pelo programa, que quando devidamente calculados serão transformados em elementos visuais. Por exemplo, aqui, ó, isso aqui é um vetor. Se a gente aproximar aqui o carro aqui, que é o mapa de bytes, um bitmap, a gente vai ver que ele vai perder qualidade. Esse aqui não, ele é um vetor. Então, se eu aproximar, independente do zoom aí, eu não vou perder qualidade. E se eu aumentar também, ó, tá, ele também não vai perder qualidade. Por quê? Porque quando eu aumento aqui, o programa faz recalcula, né? O software, ele recalcula as formas aí e adequa o desenho naquele tamanho que eu coloquei. Agora eu vou fazer um exemplo aqui de duas linhas. Por exemplo, uma linha nós sabemos que são dois pontos interligados, né? Então, se eu aqui o programa ele informa que ele passa a informação visual que tem uma linha conectada a dois pontos. Se eu pego essa linha e amplio ou rotaciono, ele só recalcula, né, e informa o novo posicionamento dessa linha. Ele pega a localização desses pontos aqui, né, e a coordenada do ponto. Tá vendo? Quando eu mexo aqui, ó, a coordenada desse ponto aqui, aliás, aqui é a coordenada do objeto. O software, ele informa, né, a coordenada, o tamanho de cada ponto, então ele faz esse recálculo. Os elementos do Corel, eles são chamados de objetos, e eles podem ser movidos, né? Vamos pegar aqui, ó, um exemplo. Pode pegar, pode mover, pode redimensionar, como eu disse, sem perder a qualidade. Ele pode ser rotacionado, né? Você pode trabalhar com ele de várias formas aí. Pode distorcer. Deixa eu dar um Ctrl Z para voltar. Ctrl Z, depois eu vou entrar nessa questão aí dos atalhos, né? Mas o importante agora é você entender o conceito de trabalhar com vetor. O vetor, como eu disse, vou exibir aqui o aramado. Ele é um desenho com preenchimento. A vantagem de se trabalhar com um vetor é que pode-se criar uma imagem, e essa imagem ela vai ser escalável e pode ser ampliada para qualquer tamanho, sem perder qualidade. Pois, como eu disse, né, os programas vetoriais, eles trabalham com operações matemáticas. Mas vamos continuar aqui a aula. Agora que você já entendeu um pouco, né, desse conceito do vetor, essa aqui é a tela inicial do Corel, né? Quando você abre o Corel pela primeira vez, ele vem com essa tela aqui, ó, é a tela iniciar. E aqui você pode abrir um novo documento, você pode abrir um modelo, você pode abrir um documento recente. Se você não quiser que essa tela seja exibida, eu até recomendo desmarcar isso porque é questão de produtividade. Então é só você vir aqui e desmarcar aqui, ó, sempre mostrar a tela de boas-vindas ao iniciar. Pronto. Desmarcou, fechou aqui, ó. Ela não aparece mais. Ah, mas se você estiver sentindo saudade dessa tela, então é só vir aqui em ajuda, tela de boas-vindas, ela volta de novo. Então, voltando aqui, tem três formas de você criar um novo documento. Você clica aqui em novo documento, ou você vem em arquivo, novo, ou mesmo você dá um Ctrl N. Aí sim, aí abre essa tela aqui para configurar o novo documento. Mas essa tela aqui nós vamos destrinchar ela na próxima aula, né? Na próxima aula eu vou explicar cada conceito aqui, cada opção dessa aqui. Então eu espero que você tenha gostado, eu espero que essa aula tenha sido útil e não deixe de se inscrever aí no meu canal. E se você gostou, dá um joinha. Se não gostou, não tem problema, pode dizer aí que não gostou, mas é importante esse feedback aí para a gente ver aí o que a gente pode melhorar, ok? Então, obrigado e até a próxima aula.